Olá, lindas! Bem-vindas a mais um vídeo da nossa equipa Oriflame. Hoje trago-vos o nosso prémio dos 50 VPs. Muitas de vós já receberam este conjunto de pincéis com cabo em bambu. Este kit de pincéis é oferta com as vossas encomendas de 50 VPs, é adicionado automaticamente à encomenda. Tenham atenção se tiverem 42 ou 45 VPs para adicionar mais algumas. E por fazerem o total necessário para ganharem este kit. O kit é composto por 5 pincéis, eles são extremamente macios, o cabo é de bambu, design exclusivo da Oriflame. Isto é uma edição limitada, estes pincéis não estão à venda, são mesmo oferta para assessores. Caso queiram receber mais de um kit de pincéis, falem comigo ou com a Flor Bela, já sabem, para nós vos ajudarmos. Temos então um pincel de pó ou blush, como quiserem. Temos também um pincel para sombra, ideal para as nossas novas sombras minerais da coleção Featherlight. Podem ver o vídeo aqui com a nova coleção de maquilhagem. Tem também um pincel para corretor. Temos ainda um pincel para aplicação de eyeliner. Eles são todos bastante macios. E temos ainda um pincel para as nossas sobrancelhas. O kit vem então nesta bolsinha e é adicionado automaticamente à vossa encomenda do catálogo doce quando fazem 50 VPs. Aos 80 VPs podem então escolher o prémio da atividade ou os portes grátis e já sabem, aos 140 VPs têm então todos estes prémios gratuitos mais os portes grátis e a vossa margem de lucro passa para 30%. Qualquer dúvida, já sabem, é só falarem comigo pelo telemóvel ou e-mail ou mesmo no Facebook. Bom fecho e até à próxima. Beijinho!